Eu sou a Vanessa. Olá, eu sou a Tata. E esse é o segundo de uma série de 9 vídeos do projeto Barriga em Rede. Neste vídeo, vamos falar sobre a relação entre o exercício em decúbito dorsal, que é aquele que a gente faz deitada de barriga para cima, e a síndrome supina hipotensiva. A síndrome supina hipotensiva ocorre quando a gestante deita de barriga para cima, que é o decúbito dorsal, por conta do aumento do peso do bebê, da placenta e do útero, que acaba comprimindo a veia cava inferior, dificultando a oxigenação do bebê. No primeiro trimestre, isso é mais tranquilo, porque a barriga e o bebê ainda estão menores, o que diminui a probabilidade de riscos. No segundo e no terceiro trimestre, a barriga e o bebê estão maiores. Então é indicado que você faça exercício alternando as posições. Ora em decúbito dorsal de barriga para cima, ora em decúbito lateral, deitada lateralmente. O fato de você estar no segundo ou no terceiro trimestre não é impeditivo para que você faça exercício em decúbito dorsal de barriga para cima. Só não é ideal que você permaneça por muito tempo nesta posição. Agora que você já sabe que pode ficar por um tempo em decúbito dorsal, vamos fazer alguns exercícios? Você vai precisar de um colchonete ou uma toalha para deitar em cima. Se você quiser alguma sobrecarga e não tiver halteres, você pode utilizar garrafas de produtos de limpeza ou então mantimentos, pacotes de alimentos de meio a um quilo. Mas você não está esquecendo de nada? Esqueceu, né? Antes de qualquer atividade física, nós temos que medir a nossa frequência cardíaca. Se você ainda não sabe como faz, assista o nosso primeiro vídeo da série. Vamos começar então a nossa série de exercícios. Na sua casa, procure fazer entre 12 e 15 repetições, de acordo com o seu limite. Bom, agora a professora Tabata vai iniciar os exercícios. Primeiro, ela vai apoiar os joelhos no chão e as mãos. Cuidado! Procure não apoiar a palma da mão no colchonete. Apoie sempre de murro, né? Como se você fosse dar um murrinho. Porque durante a gestação, as articulações, ligamentos e tendões, eles ficam mais frouxos. Aí ela vai deitar de lado no colchonete e depois de barriga para cima, que é o decúbito dorsal, como foi falado anteriormente. Mantenha sua postura, ombros relaxados, cabeça alinhada. E aí a gente vai começar pelo exercício de supino, que nós vamos fazer com os halteres. Se você não tiver os halteres na sua casa, você pode usar outro equipamento, como a garrafa ou um alimento. Ela vai fazer o movimento de empurrar. Então ela vai empurrar, fecha o halter e desce. Sempre inspira o ar pelo nariz, solta o ar pela boca, para você poder fazer corretamente. Muito bem. Agora ela vai deixar os pezinhos de lado. Isso. E vai deitar de lado. Você pode escolher o lado que quer começar. Isso. Você pode deitar fazendo um travesseirinho, que é mais adequado, ou aqui. Ela pode apoiar a mão na orelha. Lembra do que eu falei dos ligamentos frouxos? Então, se ela conseguir apoiar a cabeça de lado, como se fosse um travesseiro, é mais adequado. Procure sempre manter as costas alinhadas, ok? E aí ela vai encostar um joelho no outro. Isso. E ela vai abrir e fechar. Abrir e fechar. Então ela vai fazer uma adução e uma abdução. Lembre-se, na sua casa faça de 12 a 15 repetições. Muito bem. Agora ela vai deitar de barriga para cima. Lembra que nós falamos alternar as posições. Isso, muito bem. Agora, ela vai fazer um exercício abdominal. Mas, professora, grávida pode fazer exercício abdominal? Pode, claro, de acordo com o seu limite e do volume da sua barriga. Neste caso, ela vai elevar, tirar os dois pés do chão. Isso. E ela vai fazer extensão e flexão do joelho. Desce. E sobe. Neste caso, além de trabalhar a musculatura do quadríceps, ela também está trabalhando o abdômen. Se você tiver um volume da barriga muito grande, você pode apoiar um pé no chão e elevar apenas uma perna. E aí você vai fazer unilateral. Sobe.
e desce. Lembre-se de 12 a 15 repetições. Muito bem. Nós vamos fazer mais um em decúbito dorsal, que é o tríceps, tá bom? Então ela vai segurar o halter. Um halter ou uma garrafa com as duas mãos. Ela vai levar o peso lá na testa e vai estender. Ela vai fazer a flexão e a extensão do cotovelo. Ok? Isso, muito bem. Agora, ela vai deitar de lado novamente. Não se esqueça de fazer os dois lados, tá? Aqui é só uma demonstração, então por isso a gente está fazendo um lado só. Na sua casa você faz os dois. Agora ela vai flexionar uma perna atrás. Isso. E vai estender a perna que está embaixo. Ela vai elevar a perna e descer. Só toma cuidado com as costas, né? Tenta não abrir muito. Se conseguir levar o quadril um pouquinho mais para frente, claro, de acordo com o volume da sua barriga, ok? De 12 a 15 repetições para cada lado. Agora, ela vai deitar novamente em decúbito dorsal, de barriga para cima. Faça isso sem pressa, ok? Ela vai manter os braços ao lado do corpo, manter os joelhos paralelos e os pés paralelos. E devagar ela vai elevar o quadril, subindo e descendo, sem pressa. Procure não prender a respiração. Inspire o ar pelo nariz e solte o ar pela boca. Isso, muito bem. Agora, nós vamos fazer uma posição em decúbito ventral, que é de barriga para baixo. Só que ela não vai virar de uma vez. Lembre-se, deite de lado primeiro, se acomoda e depois ela vai virar de barriga para baixo. Porém, ela não vai encostar a barriga, ela vai apoiar o antebraço no chão. Isso. E antes dela fazer, eu tenho uma informação importante. Quando a gente faz um exercício isométrico, que é o que ela vai fazer, um exercício que não tem movimentação, ela fica na postura insegura, a gestante pode fazer, porém ela não pode prender a respiração. Ela tem que inspirar o ar pelo nariz e soltar o ar pela boca. Lembra do murro que eu falei, do murrinho? Ela vai apoiar no soquinho lá, vai estender uma perna lá atrás, apoiando pelo pé, e aí vai estender a outra. Isso. E aí você vai contar de 20 a 30 segundos. Se tiver muito difícil nessa posição, flexiona uma perna e flexiona a outra. Você também pode ficar nesta posição, ok? Lembre-se de contar de 20 a 30 segundos. Senta um pouquinho no calcanhar para relaxar a lombar, relaxa a cabeça, relaxa o pescoço. Isso. Agora ela vai deitar novamente na lateral, sempre devagar, sem pressa. Isso. E agora a gente deita de barriga para cima, por favor, decúbito dorsal. A gente vai fazer o pullover. Eu vou utilizar a garrafa para demonstrar, ok? Então ela vai segurar da forma que ela achar melhor. Nós vamos estender no seu limite aqui o braço, e ela vai fazer uma extensão e flexão dos ombros, só até a linha do peitoral. Vai e volta. Uma coisa importante, enquanto ela faz, é tendência da gestante já ter a lordose acentuada. Então, no primeiro trimestre, você ainda consegue ter essa percepção do seu abdômen. Se você conseguir contrair o abdômen na descida, melhor, porque você arqueia menos a lombar. Tá? Então, se você conseguir ter essa percepção, é importante. Desce e sobe. Muito bem. Agora, a gente já vai aproveitar ainda que ela está em decúbito dorsal. Lembra que eu falei que não tem problema? Você não pode ficar muito tempo nessa posição. Ela vai pegar os halteres novamente e ela vai fazer o crucifixo em decúbito lateral. Deita de lado. Eu dei um pezinho a mais, tá? É um só. Deita de lado. Mantém as pernas flexionadas.
Isso. Aí agora ela vai segurar o halter lá na frente e ela vai fazer uma abdução. Isso. E desce. Não vem muito até aqui, ó, para não machucar. Só até a linha do ombro e desce. Sempre com o cotovelo relaxado. Lembre-se de fazer dos dois lados o mesmo número de repetições para cada lado. Muito bem. E por último, para terminar a série e também para relaxar o lombar, ela vai ficar mais uma vez na posição que ela ficou de prancha, só que agora com o joelho apoiado no chão. Nós vamos fazer o gato. Aqui, ó, ela vai empurrar o umbigo para as costas e arredondar o pescoço. Agora ela solta o ar, desce e alonga a cervical, o pescoço. Mais uma vez, sempre inspirando e expirando. Aí, muito bem. Para levantar, a gestante tem que ver qual é a melhor posição para ela. Nunca levante de uma vez. Tá bom? Respira e sobe devagar. Se você quiser precisar de um apoio, você pode ter um banco na sua casa, dependendo de que trimestre você estiver, porque se a sua barriga estiver maior, talvez fique mais difícil para você levantar. Você pode apoiar num banco e se levantar. Nós realizamos 10 exercícios. Indicamos que vocês repitam essa sequência por 3 vezes. Então vocês vão fazer do exercício 1 ao 10, repetir por uma segunda vez e pela terceira vez. Lembrando que são de 12 a 15 repetições e você deve respeitar o seu limite. Vocês também têm que lembrar de pegar a frequência cardíaca de vocês no meio da série. Lembra que a gente pegou a de repouso? A gente vai pegar agora no meio da série, que vai ser mais ou menos no quinto exercício da segunda série. E também ao final do treino. E aí, gostaram? Vem aí o terceiro vídeo da série, com o tema alterações no centro de gravidade e marcha, com exercícios de equilíbrio com a almofada. Esperamos vocês! Tchau, até a próxima! Tchau, tchau!